Carlos, no exemplo. Não sei, tem professor? Acho que não, mas você vai ficar aqui fora? Oi, gente, como é que vocês estão? Oi, oi. Bom dia. Vem, vocês. Será que vai ser uma lua, gente? Cara, me ajudei a comentar no meio do caminho. A gente entra ou não? Estou me entrar na escola? Não sei, tem professor hoje. E por que uma forma meio que diferente? Essa festeira com... Quantas aulas vai ser hoje, Vaga? Eu ouvi falar que ia ser 6. Vocês vão ficar? Você trouxe o baralho? Sim. Ah, então a gente joga baralho. Baralho? Mas isso tá errado. A gente devia entrar pra exigir os nossos direitos. Que direitos? Você acha que vai vir um professor do nada pra dar aula pra gente? Mas peraí, quem quiser ficar, fica. Quem quiser entrar, entra. Vocês vão entrar já? Ai, não tem professor. Ah, vamos aí. Alguém tem truco? Ai, eu já tive. Então não vai ficar jogando truco. Ah, mas a merda da cama pegando. Ah, quem quiser fazer, faz. Quem não quiser, pula o muro ou fica jogando truco. Melhor que fazer nada. Ah, a gente fica a dúvida aí. Olha, são 4 aulas vagas, aí vocês vão ter que decidir se vocês vão ficar ou vão embora, porque eu preciso fechar o portão. Na última aula que vai conseguir professor é substituto? Tem. Ah, então melhor entrar. Bora, Matheus, entrar. Ah, eu não vou entrar. Falta não, vocês são loucos. Bando de medoso, vocês vêm ficar aí sem fazer nada, pá, parasitando seus comédias. Vamos ficar aqui jogando truco, bem melhor que ficar aí, mesmo na cadeia, ó. Ai, bando de idiota, viu? Que saco. Amiga, vamos fazer qualquer coisa, vamos jogar, sei lá. Ai, vamos lá em casa então, que lá tem baralho e a gente joga truco, pode ser? Pode ser. Pode ser, então vamos, gente. Vamos.